on you. I love the things you said to me, it seems like you like me too. We can take it slow, make sure we do this right. Canceled all my plans to be with you tonight. Just sit with me, talking to the night until the morning, building chemistry. I don't think I ever wanna go, come closer next to me. Trying to find another way to say this, but I think we were meant to be. You make me anxious. On you, I love the things you did for me. It seems like you're dropping clues. There's no need to rush, so let's just take our time. Dropping everything, 'cause you're stuck on my mind. Just sit with me, talking to the night until the morning, building chemistry. I don't think I ever wanna go, come closer next to me. Trying to find another way to say this, but I think we were meant to be. Until the morning, building chemistry. I don't think I ever wanna go, come closer next to me. Trying to find another way to say this, but I think you were meant to be with me. Talking to the night until the morning, building chemistry. I don't think I ever wanna go, come closer next to me. Trying to find another way to say this, but I think we were meant to be. I wanna be a weekend lover. Yeah, I'ma be the best damn lover you got. I wanna mess up your covers. Remember why you have my number. You love. I'm the best thing that has ever happened to you. Here's your time to shine, oh, show me what you can do. The way my hands feel on your body, the way we're dancing in the dark, with every move I make you're falling. You love. The way my lips feel on your body, the way we're moving in the dark, every breath we take, you're falling. You love. I ain't got no time for romance, but baby, I don't want to lead you on. Not looking for something steady, not ready for that. I'm the best thing that has ever happened to you. Bom dia, pessoas maravilhosas que estão aí do outro lado, tudo bem? A pessoa que só está suando, por quê? Porque já acordou aí, ó, que nem a... fazendo obra, né, gente? Casa que nem eu falo pra vocês, né? Só a gente morando pra sentir realmente as reais necessidades do que a gente precisa. E eu senti a necessidade, gente, de uma prateleirinha a mais aqui na cozinha. Embora essa cozinha seja muito, muito, muito espaçosa, né? Por dentro. Mas eu tinha esses vidrinhos que eu preciso, inclusive, lá na zona cerealista, abastecer. Que é das coisinhas que eu gosto de comer pra reeducação alimentar. E eles estavam ainda numa caixinha e eu não sabia onde guardar, porque assim, eles guardados dentro do armário, eu acabo não consumindo o que tá neles. Então lá na outra casa eles ficavam em cima do balcão
em cima, se eu não me engano, do porta-pão. E aqui em cima do porta-pão eu já tenho outros vidrinhos que eu tô colocando outras coisas. Então casa, que nem eu sempre vou falar pra vocês, gente, não importa você casar hoje, 10 anos depois você vai estar adequando a sua casa aí pras suas necessidades. E eu achei muito legal, essa prateleira eu já tinha lá em casa, ó, há muito tempo. Já usei ela no quarto das crianças, não, o suporte, usei no quarto das crianças uma vez. Aí depois a minha amiga me deu essa prateleira, que ela ia mudar de casa, ela não ia usar mais. Aí ela era lá do primeiro home office, que era lá no fundo da outra casa. E aí eu fui lá esse final de semana e peguei ela. Eu coloquei uma aqui e outra talvez eu use lá no quarto da Karina, porque eram duas. E assim, foi muito útil, ela casou super bem aqui, ó. Tentei furar ela, né, no máximo pra ficar aqui. E ela se igualou direitinho, ó. Ela é o mesmo modelinho aqui, ó, arredondadinho. Opa! Aqui, do modelinho aqui do micro-ondas. Então achei que ficou super legal, ó. Ó o barulho desse tripé, eu não gosto dele. Deixa eu colocar mais pra trás. Fica mais fácil. Pronto, ficaram mais ampla a visão. Então foi assim, ó, achei que ficou bem legal, ó. Aí vocês vão me perguntar do fogão, ela não pega toda a extensão do fogão, né, porque aqui atrás tem um espacinho, né. E outra, eu não tenho intenção de colocar, esqueci o nome, antigamente falava sugar, né, depurador. Não tenho intenção de colocar depurador aqui, gente, porque que nem lá na minha outra cozinha eu tinha uma prateleirona que ficava o forno, não sei se vocês lembram. Quem é mais novo aqui no canal, tem tour lá da cozinha aqui no canal. Só colocar na playlist tour, aparece todos os tours que eu tenho da casa antiga. Inclusive, vocês estão me pedindo muito um tour da casa vazia. Eu vou ver se eu vou lá no fim de semana e eu gravo pra vocês, tá bom? Então, assim, eu sempre usei prateleira em cima do fogão. Suja, sim, né, pega óleo e tal, mas tem que estar sempre limpando. Aqui, gente, eu quase não uso as boquinhas do fundo e eu uso muito panela elétrica. Então eu tenho fritadeira elétrica, eu tenho panela de arroz elétrica e panela de feijão elétrica. Então eu uso muito panela elétrica, raramente eu faço alguma fritura aqui, a não ser alguma coisa que eu queira fazer mais com molhinho e tal. E aí eu uso, mas aí também já tem que limpar na hora. A vantagem dessa prateleira é que vocês viram que ela é só de encaixe, né? Então dá até pra lavar ela, tirar, né? Lavar com buchinha, então fica mais fácil. Esses talheres também pega gordura, gente, mas assim, eu sempre... Eu uso muito, né? Não, eles não são de enfeites, eu uso mesmo. Inclusive tem alguns que estão até oxidadinhos, já estão feinhos. Então assim, na hora que eu vou usar eu sempre lavo. E toda vez que vai fazer faxina tem que mergulhar eles num desengordurante todos, né? Porque não, nem sempre eu uso todos. Pra tá sempre lavando, porque senão eles ficam feios e engordurados. O porta-tempero também, vocês vão me perguntar, vocês sempre me perguntam, deixa eu passar pra cá. Esse porta-tempero, vocês sempre me perguntam, toda vez que eu posto no Instagram, inclusive se você não me segue, eu vou deixar ele passando aí na tela, porque sempre posto lá. Essa basezinha era também lá da outra casa, ele tinha tipo um aramadinho em cima, a gente cortou com um alicate, pra ele ficar só quadradinho assim. E ele era lá da minha loja, né, então eu tinha três modelos de três andares e tal, e eu adaptei, ele era branquinho, eu pintei de preto, e já usava também na casa antiga. Vocês sabem que eu vou reaproveitar praticamente tudo que eu tinha lá aqui, pra não gastar, né, gente, e reaproveitar. Então eu reaproveitei ele aqui, só dei mais uma espreadinha, porque ele já tava feio de limpar. E os vidrinhos, gente, são lá da loja Barracão de São Miguel. Eu comprei faz muito tempo, também era da casa antiga. Já fui lá várias vezes, não tinha mais. Mas eu paguei muito barato, eu paguei menos de 10 reais esses vidrinhos. E vocês sempre me perguntam, eles não vendem online. E eu só vi lá e faz bastante tempo que eu comprei, então pode ser que vocês não achem. Aproveitando que eu tô falando também, essas facas, vocês sempre me perguntam também. São lá da Avan, esse kit, tá? Eu comprei também faz bastante tempo, foi na primeira reforma da cozinha, que inclusive tá à altura aí no canal. E aí eu comprei esse composê de rose gold com branco. A cozinha vai ser envelopada, gente, daqui a alguns dias a gente vai mudar essa cozinha, né? O Binho tá com várias ideias, assim, eu tô me jogando nas ideias dele. A gente tentar fazer uma cozinha tradicional, mas um pouco diferente, né? Por quê? Porque a gente não vai envelopar a pedra. Então, essa pedra ela é muito bonita pra ser envelopada, gente. Eu tô com dó de envelopar. Ela até chegou a passar pela minha mente, mas eu desisti. Então, a gente não vai envelopar a pedra. Então, a gente tá tentando achar uma cor que converse com a pedra e com todas essas decorações que eu tenho. E vai vir também outras novidades pra cá. Então, fiquem ligadinhas, já se inscrevam nesse canal pra vocês não perderem.
E bora, eu vou dar uma limpada nessa cozinha hoje. Essa semana que passou, a nossa fada da Mary Help veio aqui e fez um faxinão. Então tá tudo limpo, né? Então eu só vou dar uma ajeitada assim por baixo mesmo, limpar o chão. Como eu ia fazer essas mudanças, eu nem ia gravar. Eu comecei, aí eu falei, não, peraí, deixa eu pegar a câmera. Porque vocês gostam de ver, né? Eu também gosto de compartilhar. Então por isso. Então agora eu vou limpar, gente. Tá uma bagunça aqui, ó. Olha aqui. Eu já lavei a louça de manhã, né? Mas, ó, por mais que coloque a proteçãozinha pra furar, tá vendo, ó? Sempre suja, né? Então eu vou dar uma limpada. O chão também tá bem sujo. Tem umas comprinhas ali que eu fiz ontem à noite no mercado. E é isso! Bora pra mais um dia nessa minha realidade doida de mudança. Gente, pensa na pessoa que muda toda hora as coisas de lugar. Sou eu. Acabei de mudar. Porque esses vidros, eles estavam ali onde eu vou mostrar pra vocês. E eles são primos desse aqui, tá vendo? Ó? Então
Eu achei que ele ficou mais ornado aqui, sabe? O que vocês acharam? Achei lindo, gente. Achei que ficou super legal, super funcional. Tudo que eu preciso está à mão. Aquelas facas, eu tô usando muito essas facas, gente. Elas são excelentes. O corte perfeito. É, ali eu deixei o saleirinho, né? Que como vai envelopar a cozinha, ele vai super combinar ali, tá? Vocês fiquem tranquilas que vai ter muita coisa linda, gente. Aí os vidrinhos que combinam, né? Esses com esses. E as... negocinho aqui, as conchinhas, que inclusive está feinha, tá vendo? Mas não vou comprar outra agora não, gente, porque é carinho. Pra montar essa coleçãozinha sai bem carinho, viu? Então vai ficar assim mesmo, bem bonitinho do jeito que tá. E aí aqui assim ficou assim, ó. Achei que ficou bem bonitinho, né? A prateleira ficou bem discreta ali, mas ela ficou top, porque ela é muito necessária. E aí aqui, ó, tava aqueles vidros, ó. E aí eu coloquei esses, que aí eu alcanço, né? Pra pegar aqui. Inclusive, eu preciso muito mesmo, de verdade, ir lá na Zona Cerealista pra abastecer ele, gente. Que eu sempre uso damasco, aí faço um mix, né? Guardei o de castanha, porque geralmente eu faço um mix com uva passa, castanha, avelã. E aí, ali, eu coloco ameixa e é ótimo, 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 ótimo pra poder inibir a fome, né? Matar aquela fominha rápida. E o damasco e a ameixa, eu como quando eu tô com vontade de comer doce. Então, é muito bom. E é isso. E eu estava aqui agora e o interfone tocou. E eu vou mostrar pra vocês o que chegou, gente. Eu fiquei tão feliz, vocês não têm noção. Peraí. Olha isso, Brasil, que acabou de chegar. Gente, o colchão do Caio. Chegou, ele tava dormindo naquele provisório, né? Tava previsto pra entregar 27 de março. Hoje é dois, filho? Hoje é dois ou três, Karina? Não, hoje é dois. Um foi ontem. Acho que é dois ou três, gente, hoje, não sei. E aí, hoje é terça-feira. E aí, acabaram de entregar. Fiquei tão feliz, tão feliz. E olha como ele é lindo, gente. Já tiramos ali o outro, ó. Eu vou colocar e vou mostrar pra vocês. Like a ricochet, it will come back to you. Let me tell you, no, because my eyes are open. Olha quem já veio fazer o test drive. E aí, gostou? Sim. Gostosinho? Ó, gente. O pé não ficou tão pra fora, né? Não. Ah, lá. Deu certinho, gente. Ficou lindo. Agora você rapa daí pra mostrar pra elas o colchão. Olha, gente, ó. Ficou assim. Deixa eu passar, só puxar ele um pouquinho mais pra cá. Ele é bem levinho, tá? Ele é de mola ensacada. Aí tem o pillow top, sei lá como que chama isso. E essa parte aqui que é tipo meio um veludinho, tá vendo? Eu vou deixar aí embaixo o link pra vocês. Ele é da Mobley, mas eu comprei no site das Americanas, tá? E ó, olha como ficou alta esta cama, Brasil. Agora a gente só precisa bolar uma cabeceira pra ele, né? Mas olha que delícia, gente. E que colchão mara. Preciso comprar uma capinha, né? Porque ele é branquinho. E vocês sabem como é criança e adolescente, né? Tudo porquinho. Mas olha, agora eu vou fazer o teste. Deixa eu pôr a câmera aqui. Abrindo pra ver se fica pesado. Peraí. Ficou nada, gente. Super tranquilo pra abrir. Super, super. Tem aquela proteção lá atrás, né? Que não deixa o colchão cair, tá vendo? Aqui agora não dá pra ver que o colchão é grande, né, Brasil? Mas ó. Muito legal. Eu fiquei com medo porque, assim, eu comprei o colchão totalmente diferente do anúncio da cama, sabe? Existia a cama e o colchão pra você comprar junto, só que era um colchão de espuma. E aí eu falei, não, eu quero um colchão melhor porque aí dura muitos anos, né? Pagar um pouquinho mais caro, mas um colchão melhor. E comprei separado. Então, eu comprei a cama. Ó quem tá ali. Ah, eu não falei pra vocês, só falei no Instagram, né? Já apresento o novo componente da casa. Então, e aí eu comprei a cama e depois eu comprei o colchão de mola. Depois me deu uma tristeza, um desespero, que eu falei, meu Deus, e se esse colchão for pesado e não dá pra usar na cama de baú, né? Porque deve ter colchão específico, né? Porque quando eu comprei a minha, já comprei o colchão junto. E fiquei naquela tensão. Falei, meu Deus, o colchão é pesado, não vai dar. E nada, ele é super levinho, gente. Super, super. Fiquei até aliviada agora. Deixa eu fechar aqui e mostrar o novo membro da casa. Oi, gente! Eu sou o Chiquinho. Novo membro desta família. Gente, a gente adotou mais um gatinho. Né? Vocês sabem que o Nino...
antes da gente mudar, ele sumiu. E depois, assim, alguns dias antes de eu mudar, eu soube que tinham matado ele. Eu não comentei nada porque, sei lá, eu já tava já triste o suficiente, sabe? E então a gente combinou que depois que a gente mudasse, a gente ia adotar mais um gatinho. E aí eu adotei naquelas páginas de Facebook de adoção consciente, sabe? Inclusive a moça era pertinho aqui de casa, ó. A importância da tela, tá vendo? E aí a gente adotou, foi buscar ele sábado. Ele é bem arteiro, bem bagunceirinho, sabe? Tá se dando bem com o Vitório, na medida do possível, né? Tá bagunçando pra caramba. Mas tá aqui, gente, tá aqui. Vocês me perguntaram do Cookie. É, o Cookie ainda continua lá na minha mãe, gente. Porque, como eu falei no outro vídeo, o Cookie... Deixa eu falar olhando pra vocês, é mais fácil. Bom, gente, depois que a gente mudou, que eu falei pra vocês, a gente deixou o Cookie lá por uns dias, até a gente organizar as coisas. E os meus pais adotaram ele, né, como um companheiro. Mandaram pro pet shop, desceram todas as coisas dele, caminha, prato, colocaram tudo lá na casa deles. E adotou o Cookie como o filho deles, né? E aí a gente foi lá, visitou e tal. E a gente tem ido ver o Cookie, né? Saio da casa da minha mãe e vou lá pelo menos umas duas vezes por semana. E eu percebo o quanto tem feito bem pra eles e até pra segurança deles, né? Porque agora eles estão morando sozinhos e o Cookie, ele late muito. Então ele não pode ouvir nenhum barulhinho, que ele late muito, ele avisa muito, né? E por enquanto eu decidi, nós, né, todos nós aqui de casa, inclusive as crianças, que a gente vai deixar o Cookie por enquanto lá na minha mãe, como um companheiro, né, como um pedaço da gente que tá lá ainda, né. E assim, eu acho que fica meio, sei lá, meio chato a gente pegar e arrancar ele de lá agora. Uma coisa que tá fazendo bem pra eles, sabe? Então, assim, é sempre Cookie, Cookie, chama pra cá, chama pra lá. E pra eles tem feito bem, né? Não demos o Cookie, não alugamos uma casa que não cabia o Cookie. Não tem nada a ver uma coisa com a outra, gente. Isso são coisas que foram... Artemis, estou escutando barulhinho. Isso foi coisas que foram acontecendo, né? Então, assim, ele pode ainda vir pra cá a qualquer momento. Né, mamãe? Mas, por enquanto, a gente vai deixar ele lá fazendo companhia pros meus pais. E isso tá fazendo muito bem pra eles. E o que importa é isso, né? Ele continua sendo nosso, ele continua sendo das crianças. A gente continua indo lá brincando com ele. Mas, por enquanto, ele vai ficar lá, tá? Eu nem ia falar sobre esse assunto, gente, porque tudo vira uma polêmica, né? Tudo vira um, ai, nossa, você não deveria e tal. Mas, olha, ele tá passando pra lá, gente, peraí. Ele passou o pescoço na tela, gente. Ô, gatinho safado. Então, tudo vira, tipo, ai, você não deveria, você não poderia e tal. E, gente, a gente que sabe, né? Eu me senti mal, sabe? De ir lá hoje, falar assim, ah, tô indo aí buscar o Cookie. De uma coisa que tá fazendo bem pra eles, sabe? Um bichinho que tá fazendo companhia. Ela falou esses dias pra mim, ah, eu acordo, a primeira coisa que eu faço é abrir a porta e ficar Cookie, Cookie. E ele já vem com balançando o rabinho, sabe? Quando a gente chega, é uma alegria. Então, assim, só a gente mesmo que sabe como isso tá fazendo bem pra eles, entendeu? É como se ficasse um pedacinho das crianças ali com eles. E tá tudo certo, tá? Eu espero que vocês respeitem a nossa decisão de momento, né? Não é uma decisão... Batemos o martelo, adotamos um gato, porque não, a gente já ia adotar um gatinho mesmo, porque a gente sempre gostou de ter dois, três gatinhos. Quem acompanha a gente bastante tempo sabe que a gente sempre teve dois, três gatinhos em casa. Então a gente não ia ficar mesmo só com o Vitória, a gente ia adotar. E na verdade a gente queria três gatinhos, mas agora não, a gente ia ficar só com os dois mesmo. E então é isso, a chegada do Chiquinho não foi uma questão de substituição do Cookie, jamais. Tá, o Cookie, ele é nosso, e ele é nosso, nosso, nosso de todo mundo, nosso, nosso, nosso da minha mãe. E, por enquanto, eu só vou pedir que vocês respeitem a nossa decisão, porque está fazendo muito bem pra eles. E se faz bem pra eles, faz bem pra gente 10 vezes mais, tá bom? Então, deixa eu continuar a organização da cozinha, gente. Aproveitei que o Arthurzinho dormiu de novo, e vou continuar porque eu preciso dar almoço pra eles, então... Bora. Bom, gente, Arthurzinho acordou. Tô aqui esquentando o nosso almoço, que eu fiz janta ontem, tudo fresquinho. Aí tô aqui esquentando um feijãozinho. Fiz um purê de mandioquinha com batata. Aí aqui, ó, coloquei uns filezinhos de frango pra fritar aqui na air fryer. E tem arroz que eu vou esquentar. Só vou esquentar pra gente almoçar e depois continuar. Eu já guardei aqui a louça, né? Só ajeitar aqui o restante da bagunça e bora. It's never meant to.
Polaroids. Just wanna have a good time, don't you? It all goes low, low, low. I don't wanna talk before the moment slowly slips away. Get a little dirty, baby, nothing you ain't gonna take, yeah. Fire burning like I do under my tattoos. Just a remedy, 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 yeah. And the way you go, baby, don't you know there's a remedy, remedy. Just a remedy, remedy, remedy. And the way you go, baby, don't you know there's a remedy, remedy, remedy. Yeah, yeah, it's a remedy, remedy, yeah. Oh no. Darling Palooza, ain't gonna lose ya. I'm gonna do that. Darling Palooza, ain't gonna lose ya. Told me more than once to show you my intention. My brain gets blocked at times, but now somehow I'll give you my attention. You've got to know that I ain't a person who understands all the clockwork of our romance. You make me feel so on. If you're gonna be moving on solo, wait a second, 'cause they're playing the best song. I'll be there if you reach out to me. Reach out to me. Pessoal, finalizei aqui a faxininha básica da cozinha. Tá tudo limpinho, ó, limpei aqui os balcões, né? Repus as frutas que eu comprei ontem. Tá tudo ajeitadinho, a louça tá aqui secando ao natural. Meu cantinho ficou assim, ó. Amei demais, gente. Tudo que eu tô vendo ali. Aí lavei o chão, ó. Coloquei um tapete. E é isso. Ah, desse lado de cá ficou, por enquanto tá assim. Não sei se vai ficar assim, né?
muita coisa ainda vai mudar aqui nessa cozinha, né? Por enquanto é isso. O que eu queria mesmo mudar era colocar essa prateleira, né, de apoio, pra colocar os meus vidrinhos, que eu gostei bastante. Aí esse corredor também depois vai mudar. Muita coisinha ainda vai mudar aqui, gente. Aqui tá só o básico pra viver, né? Ainda vai ter muitas mudanças por aqui. Mas eu vou encerrando esse vídeo por aqui. Eu espero muito que vocês tenham gostado da dica. De repente, de você adaptar coisas que você já tem, né? As prateleiras ajudam muito, muito mesmo, gente. É, na organização de coisas. Às vezes você tem pouco espaço. Então, prateleira é uma ótima opção. Vocês sabem que eu sou super adepta a prateleiras, né? Se inscreva aqui no canal pra não perder aí as novidades, principalmente aqui da cozinha, a gente vai repaginar tudo, tá bom? E acompanhe no Instagram, porque lá eu posto tudo antecipado, tá bem? Fiquem com Deus, um beijo no coração de vocês e até a próxima. Tchau, tchau! Out to me.